Nossa, Twilight! Vocês deixaram esse lugar legal e confortável. Vamos pendurar as bonecas do aquecimento da lareira, se quiser nos ajudar. É muita gentileza. Mas só demos uma passada para desejar a todos um feliz aquecimento da lareira. Eu acho muito legal as suas famílias passarem o feriado juntas. Imagina a coisa mais diverticular que conseguir! Agora multiplica isso pelo infinito! Ai, vai ser demais! Tá na hora! Até mais tarde! Podemos abrir os presentes? Mas é véspera do aquecimento da lareira. Todos sabem que só abrimos os presentes amanhã. Quando eu e o Spike passamos a primeira véspera do aquecimento da lareira juntos, ele passou a noite toda esperando pra abrir os presentes. E desde então, sempre abrimos presentes na noite anterior. Se tornou tipo nossa tradição. Não é o que a nossa família faz. E acho que também não é costume da Pink. Não é? Não, senhora! Cada um no seu jeito, eu acho. Exatamente o que eu sempre quis. Um livro. My Little Pony, My Little Pony. Dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My Little Pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Lareira e decepção. Pudim chanceler Pudim Red. Que tal um sorvete congelado de Windigo? É muito animador. Parente ou não, vai ser muito bom juntar as nossas famílias sob o mesmo teto. Apples e pais juntos novamente pela primeira vez. Talvez, a não ser que sejamos parentes, ou talvez não sejamos. Eu acho que acabei de me confundir. Amigos ou parentes, a intenção é ficarmos juntos. Você experimentou os crepes da bandeira de equestria? O azul é de mirtilo! E não diga nada pra vovó. Mas o baú dela tá cheio de presentes. Um momento aí, docinho. Sabe que o aquecimento da lareira não significa só doces e presentes, né? Oh-oh. Essa é sua vó super chata de lição da irmã. Eu lamento que sim. Muito tempo atrás, os pôneis da Terra, os pôneis Pegasus e os pôneis Unicórnios não eram amigos. Eu não gosto de você! Eu não gosto de você também! Mas aí, o clima gelado de Windigos quase congelou tudo. Então, os pôneis resolveram trabalhar juntos. E a amizade deles espantou as criaturas malvadas. Fora daqui, Windigos! Triunfantes, eles hastearam uma nova bandeira para comemorar as três tribos. E a Equestria foi fundada. Cadê a bandeira? Eu não sei. É por isso que comemoramos hasteando a bandeira amanhã? É. E esta noite temos a tradicional ceia do aquecimento da lareira para lembrar a generosidade compartilhada por nossos ancestrais. Fazemos isso também! Aí, penduramos as bonecas do aquecimento da lareira perto da lareira para nos lembrar o calor compartilhado naquela noite. É o que a nossa família faz também! E amanhã abriremos os presentes! Ai, fazemos isso também! Parece que os Apples e os pais fazem tudo do mesmo jeito! É claro! Podemos ser parentes! Eu ia dizer isso! Pare de repetir o que eu digo! Você parou primeiro! Tô tão feliz que preciso inventar uma palavra pra essa felicidade! Que tal telhado tástico? Telhado tástico? Por quê? Eu tenho que subir no telhado e gritar pra todos! E se as nossas famílias não se gostarem? Nós somos amigas, Applejack. Depois dessa noite, nossas famílias vão ser amigas também. Sabe o que significa? O número de pais vezes o número de Apples é 24, menos a minha amizade pré-existente, mais um pra Mold, tirando 5 de 24, dá... 19 novas amizades!
Eu tô tão animada por te ver, Pinkie Pie. Você também, Applejack. Espero que tenham se divertido com o trenó. Como sabe disso? Isso não é óbvio. Tem fragmentos de andesita extrusiva no seu casaco. É uma rocha da montanha. Oh, ela é boa. Como vai na escola? Você achava que o quartzo ficava no alto da escala de dureza Moss? Espera até eu te contar sobre o Corindo. Senti tanto a sua falta. Vamos lá. Esse lugar é incrível. Venham logo, conheçam a minha família super mega divertilhosa. Todos vocês a todos eles! Certamente o vosso nome é Granny Smith. Sou chamado de Ignus Rock Pie, filho do Feldspar Granite Pie. Vós me conhecereis como Cloud Quartz. Que a providência vos favoreça bem e ao vosso conforto o nosso humilde lar traga. Vocês lidam com as palavras de um jeito engraçado. Que tal se eu disser os seus nomes assim? Ig? E vou simplesmente te chamar de Grande Mama Quê. Olha nos olhos da Limestone Pie. Posso não ser dona dessa fazenda de rochas, mas eu a gerencio. Me intercepte! Tá, Capitão Ranzinza. Ninguém vai mexer na sua preciosa mina. Nem na rocha de Holder. Fiquem todos longe da rocha de Holder. Pronto, contente agora? E você deve ser... Essa é a Marble Pie, a minha irmã caçula, apenas alguns minutos. Mais nova do que eu, mas ela sempre será o meu bebezinho, não é mesmo? Ela tá tão feliz por conhecer todos. Oh, e ela deseja a todos um feliz aquecimento da lareira. Acho que a Pinkie Pie sempre falou por ela. Atenção, atenção! O que foi que eu disse sobre essa rocha? Só vai levar um segundo. Todos os pôneis, acomodem-se. Tem bastante lugar lá em cima. E chegou a hora da ceia da véspera do aquecimento da lareira. Até agora, tudo bem, priminha. Ai, eu tô doida pra provar o pão doce fresco. É a minha parte predileta do aquecimento da lareira. Eu gosto mais do feijão ensopado de 6 camadas. Eu adoro isso também. Oh, Applejack, será que a comida deles é melhor do que a nossa? Ah, é um grande desafio, mas eu não ficaria surpresa. Tá animada com a hora da ceia, porque adivinha quem está? Eu vou adivinhar primeiro, eu! Que tal bolinhos quentes, suco de maçã temperado e torta de carne ao forno? Que tal feijão ensopado de 6 camadas? Temos sopa de pedras. Batata, tomate, torta de carne ao forno, sopa de pedras. Ceia é ceia. Eu tô certa ou não tô? Tá, sim. E quer saber? Era o que nós esperávamos. Não é, pessoal? É. Sei não. Tá tudo em ordem, Applejack? Tá sim. Eu só tô pensativa. Tô pensando como essa sopa é boa. Mais pedra, por favor. Come pra gente pegar as bonecas do aquecimento da lareira. Essa é uma coisa que eu entendo. Dizendo que essa pedra é uma boneca? Não seja boba, boba! As bonecas são essas pequenas peças, não é mesmo, Marble Pie? Uhum. Nossas bonecas são pedras? Vocês não têm bonecas de crochê passadas por tradição em família?
Você é uma fábrica de caretas porque ganhou uma pedra esquisita. Se anima! Tenho certeza que vai se sair bem na missão de achar a bandeira. Achar o quê? Como é? Limestone Pie, você é a juíza. Big McIntosh, Marble Pie, vocês são o time número 1. Apple Bloom e Mold são o time número 2. Mampa, vocês ficam com a vovó Smith. Não pensem que é o time dos velhos. Pensem na coisa como um time de 3. E eu, é claro, fico com a Applejack, porque podemos ser primas. E agora que já estamos divididos, pode dizer o que vamos fazer? Como todos os pôneis sabem... Fica longe da rocha de Holder! Ai! Quando as três tribos se uniram para formar Equestria, a primeira bandeira foi feita por Nimble Timble. É tradição hastear a bandeira no aquecimento da lareira para comemorar aquele dia famoso. É isso aí. Mas quem vai colocar a bandeira na rocha de Holder? Quer dizer, no mastro? Não, bobinha. Ela fica no ponto mais alto. E quem será o pônei sortudo? Tradicionalmente, é o mais jovem... Em seus lugares, preparar já! Pinkie Pie, dá pra dizer o que tá acontecendo? Eu explico no caminho! Oi! Continuo sem entender. Mais cedo hoje, a Limestone Pie escondeu uma pedra obsidiana. Quem achá-la vai hastear a bandeira. É tudo muito complicado e com muitas pedras. Bom, de que outra forma poderíamos fazer isso? Eu não sei, mas espero que os outros estejam se divertindo. É? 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 E aí, como você conheceu o tal de Iggy? Fomos escolhidos pelo par de pedras e ficamos noivos em uma quinzena. O par de pedras decretou: vós amareis um ao outro. E ups, assim foi. Ui, tenho que saber sobre essa coisa de escolha antiquada com pedras. Vem cá, você acha que ela conhece alguma fazenda dos Apples? Com certeza. Com que parece essa pedra? Parece alguma coisa que se formou quando lava vulcânica se esfriou rapidamente. Oh. Alguma vez você já quis virar uma pedra? Eu sonhei uma vez que eu era uma maçã. Sabe, nós temos muito em comum quando se trata de pensar em virar coisas. Um desenho? Eu tava procurando uma pedra de verdade, Pinkie Pie. Ah, isso seria esquisito. Sabe o que significa? Eu vou hastear a bandeira! E chegou a hora de esconder os presentes. Vocês escondem os presentes? É claro! O que é mais divertido do que ganhar um presente? Achar um presente! Se bem que na maioria dos anos ninguém acha. Então, ninguém ganha presente? Geralmente não. Vamos ver se eu entendi. Vocês só podem tomar sopa de pedra na ceia. Aí, o pônei que acha a pedra ceia a bandeira. Mas não de fato, porque vocês não têm mastro. E pra terminar, não ganham presentes? Bom, não parece muito divertido quando você fala desse jeito. Que tal você imaginar isso? Duas famílias abrindo presentes, hasteando a bandeira. Tô imaginando e adorando! Boa noite, pessoal! Boa noite, Pinkie Pie! Temos que fazer alguma coisa! A família dela não teve um verdadeiro aquecimento da lareira. Foi isso mesmo que ela disse? Bom, eu tenho certeza que ela quis dizer isso. Essas são as tradições deles! É? Ai, eu sei que eles têm as tradições deles e nós temos as nossas. Mas eu quero que vejam quanto a deles poderia melhorar. Aquecimento da lareira! Aquecimento da lareira! Aquecimento da lareira! Aquecimento da... Essa não. Minha nossa. O que aconteceu com a minha fazenda? É o aquecimento da lareira ao estilo dos Apple. Estávamos fazendo tudo do seu jeito. Aí eu pensei em misturar as coisas. Marble Pie, você podia hastear a bandeira de Equestria neste mastro, porque você é a pai mais jovem. Mãe e pai, faremos uma refeição pra vocês. E olha, todos ganham presente sem precisar procurar. É, isso vai ser legal. Tudo o que ela disse, né? Né, pessoal? Pinkamina, Diane Pie, com certeza não concordais com essa loucura.
Mas e como fica o que nós costumamos fazer? Eu... é... bom, eu não sei. Não me façam escolher. Eu não queria causar confusão. Por que não abrimos os presentes ao redor do mastro? Vai ser divertido, vão ver. Com licença. Você plantou o mastro em uma linha de falha. Ninguém forçando suas maneiras pra cima da gente. Tudo não passou de um mal-entendido, pessoal. Eu conheço a Applejack e ela nunca faria nada de mal pra ninguém. Olha ao seu redor, Pinkie Pie. Eu vou levar um tempão pra colocar essa fazenda de pedras de volta ao normal. E como vamos suspender a rocha de Holder? Tudo isso é culpa dela. Então é minha culpa também. Eu acho que é melhor voltarmos pra fazenda Doce Maçã. Quem sabe com o tempo seremos amigos de novo, mas por enquanto é melhor darmos um pouco de espaço pra eles. Eu gostaria de não precisarmos disso. Eu gosto da Mold. Ela é legal quando você a conhece melhor. Todos são. O pior aquecimento da lareira de todos. Ei, por acaso alguém viu a Applejack? Eu pisei na bola dessa vez. Eu realmente viajei na maionese dessa vez. Pinkie Pie? Ah, o que tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Eu vim aqui pra pensar. É mesmo? Eu também. Tô envergonhada demais pra voltar lá. A minha família, a sua família, todos devem achar que eu sou uma boba. Não, ninguém acha isso. Atrevida, agressiva, malvada. Eu não tô ajudando. Desculpa. Desculpa por ter forçado as minhas tradições. Eu não quero que você tenha que escolher entre a família onde nasceu e a amiga que te ama. Eu esperava que pudéssemos ser uma grande família, mas parece que não. Não diga isso! Eu gostaria de ficar, mas tenho que pegar o trem. Feliz aquecimento da lareira! Você também. Você quer saber por que a rocha de Holder é tão importante? Bem, o tatatataravô deles, Holder Cobblestone, achou essa pedra em um ninho de dragão mais velho que o próprio tempo. Ele construiu a fazenda da família ao redor dela. E mesmo sendo uma pedra comum, ela sempre deu sorte para eles. Ai, caramba! É importante! Eu fiquei tão pasma com as coisas que eles estavam fazendo que eu nem perguntei por que faziam. Para Applejack, da Pinkie Pie. Primas pra sempre. Você acaba de achar seu primeiro presente do aquecimento da lareira. Só a Pinkie Pie pra esconder um presente num trem em movimento. Nossa, que tradição legal. Eu tô empurrando o mais forte que eu posso. Ai, não adianta! Precisam de ajuda? Apples! O que vocês querem? Eu não tava querendo acabar com a tradição de vocês. Eu queria compartilhar a nossa. Eu fiquei tão concentrada em sermos uma grande família feliz que achei que precisávamos da mesma tradição. O que eu devia ter feito era aprender de vocês e ensinar a nossa. E com o tempo, podíamos criar uma nova juntos. Eu sinto muito. Bem, não fiquem parados aí. Temos que deslocar uma pedra. E eu tô no comando. Próximo aquecimento da lareira!
feliz aquecimento da lareira, né? E você também, Big Macintosh. Deixa eu ver como eu digo. Se vocês me perguntarem, os dois estão... ok, meu livro. Iha! Feliz aquecimento da lareira! Feliz aquecimento da lareira, Pinkie Pie. Atenção a todos! A Moldy quer cantar umas canções do aquecimento da lareira. Nossa, ela vai cantar? Eu quero essa. A primeira é sobre as rochas. São todas sobre rochas. O aquecimento da lareira é legal, como silicato de cálcio. Que dia maravilhoso. Tão bom quanto mica ou barro.